Oi, gente, tudo bem? Bem-vindos ao canal Crochê da Gil. O vídeo de hoje é passo a passo desse puxa-saco de vaso de flor, né? No caso aqui, vasinho de girassol. Eu vou estar fazendo com vocês, então, gente, o passo a passo desse vasinho de flor. E o material que eu utilizei para fazer essa peça é barbante número 6 e agulha de 3,5 milímetros. Então, gente, atenção, antes de vocês pularem aqui o vídeo e irem lá para o passo a passo, presta atenção nessas informações que eu vou dar para vocês, tá bom? Que é importante, senão vocês ficam fazendo um monte de pergunta para mim lá e às vezes já tá aqui no vídeo as respostas, tá? Então, olha, eu fiz um vasinho menor, tá bom? No passo a passo é esse aqui e aí eu fiz esse vasinho menorzinho aqui, olha. Quem já assistiu a resenha que eu fiz desses dois vasinhos aqui, já vai saber com quantas correntinhas inicia aqui pra tá fazendo o menorzinho, né? Então, na resenha eu dei todas as dicas caso você queira tá fazendo o seu vasinho menor. E aí, então, eu vou deixar na descrição do vídeo o link do vídeo da resenha, tá bom, gente? Se você ainda não viu e ficou interessado, vai tá o link aqui na descrição do vídeo. Também vou deixar na descrição do vídeo o link da florzinha de girassol, que já está disponível aqui no canal. E o link destas florzinhas aqui também, olha, essas flores eu fiz noturna, tá bom? Mas tem toda a explicação desse puxa-saco menor na resenha, então vocês clicam aí no link da resenha, entra lá e assiste para quem tiver interessado em estar fazendo ele um pouquinho menor, tá certo? Então, pra tá fazendo essa nossa peça aqui, como eu já falei, nós vamos precisar de barbante número 6. Eu usei o cru pra tá fazendo o vasinho e usei aqui o verde militar pra tá fazendo a continuação do corpinho do puxa-saco, olha. E os girassóis também são barbantes número 6. Usei marrom, amarelo mescladinho, verdinho mescladinho pra fazer as folhinhas. E aí, você vai precisar também de duas argolinhas, olha. Essas daqui são de 5 milímetros, tá bom? Então, já peço desde já que você deixe o seu joinha aí pra mim se você gosta desse tipo de vídeo. Se você ainda não é inscrito e caiu aqui de paraquedas, aproveita e já se inscreve aqui no canal. Ativa o sininho das notificações pra você ficar por dentro de todos os vídeos que eu coloco aqui no canal, tá? Então, agora, chega de enrolação e vamos lá pro passo a passo. Então, vamos dar início aqui fazendo um cordãozinho com 20 correntinhas. Uma, duas, três, quatro, cinco. Vou fazer as minhas 20 correntinhas e já volto. Completei minhas 20 correntinhas. Agora eu vou vir aqui, olha, tem que ficar com ela bem retinha, tá? Vou vir aqui na minha primeira correntinha do início e aqui eu vou fechar com um ponto baixíssimo. Agora nós vamos fazer três correntinhas. Uma, duas, três. Essas três correntinhas vai servir como meu primeiro ponto alto. Vou dar a laçada e aqui dentro desse círculo de correntinhas eu vou fazer mais 29 pontos altos. Então, ao contar com as três correntinhas aqui do início, nós vamos ficar num total de 30 pontos altos. 2, 3, 4. Vou dar sequência aqui e já volto. Completei aqui, então, os meus 30 pontos altos, lembrando que as três primeiras correntinhas faz a vez do meu primeiro ponto alto e coloquei mais 29 pontos altos dentro do nosso círculo, totalizando 30, então, com essas três primeiras correntinhas. Vou vir aqui na primeira correntinha do início e vou fechar com um ponto baixíssimo. Agora, para nossa segunda carreira, nós vamos fazer três correntinhas. Uma, duas, três. Feito aqui as três correntinhas, dou a laçada, venho no meu próximo ponto, faço dois pontos altos juntos. No próximo ponto, um ponto alto. No próximo, dois pontos altos juntos. No próximo, um ponto alto.
no próximo, dois pontos altos juntos. Então, gente, essa é a sequência aqui da nossa segunda volta. Um ponto alto sozinho, no próximo, dois pontos altos juntos. Por toda a nossa carreira, nós vamos fazer esta repetição. Um ponto sozinho, no próximo, dois juntos. Um sozinho, dois juntos. Um sozinho, dois juntos. Vou completar a minha carreira e já volto. Finalizei mais esta carreira, então agora eu vou vir aqui na minha terceira correntinha do início e vou fechar com ponto baixíssimo. Para nossa terceira volta, nós vamos fazer três correntinhas. Uma, duas, três. Agora, essa nossa terceira volta, ela é um pouquinho diferente, tá? Eu vou dar a laçada, vou vir aqui, olha, ao invés de eu estar pegando aqui já pelas duas cordinhas do meu ponto alto, eu vou pegar apenas a cordinha de trás, olha. Somente nesta carreira, tá bom, minha gente? Dou a laçadinha, vou na cordinha de trás do meu ponto, faço um ponto alto. Laçada na agulha, venho na cordinha de trás do meu ponto, um ponto alto. E assim, então, eu vou seguir aqui por toda a minha carreirinha, sempre pegando somente na cordinha de trás do ponto alto, tá? Não tem aumento aqui nesta carreira, é ponto alto sobre ponto alto, porém, nós vamos estar pegando apenas na cordinha de trás. Então, eu vou dar continuidade aqui na minha carreira, vocês vão fazendo de vocês e eu já volto para fecharmos esta nossa voltinha aqui. Finalizando aqui a minha voltinha, então, minha gente, pegando somente na correntinha de trás do ponto alto. Agora eu vou vir aqui na minha uma, duas, na minha terceira correntinha e vou prender aqui um ponto baixíssimo. Vamos para nossa quarta volta, então, três correntinhas. Uma, duas, três. Dou a laçada e agora aqui eu faço ponto alto normal, olha. Para cada pontinho de base, eu vou colocar um ponto alto. Não tem aumento, não tem diminuição, é um ponto alto para cada ponto alto. Então, nós vamos fazer isso aqui por toda a nossa voltinha aqui e eu já retorno para fechar mais esta carreira. Pronto, já terminei então a quarta volta aqui, né, do nosso puxa-saco. Vou vir na terceira correntinha, fechar com um ponto baixíssimo. Então, minha gente, nós vamos ter que ter um total, a contar com esta primeira carreira, vamos ter que ter um total de nove carreiras, certo? Então, nós fizemos uma, duas, três, quatro. Eu vou dar continuidade aqui na minha pecinha, vocês vão fazendo de vocês, tá? Porque agora não tem segredo nenhum, é somente repetição de ponto alto sobre ponto alto, olha. Não vai ter aumento nenhum aqui, tá bom? Então, eu vou dar continuidade aqui na minha peça. Quando eu tiver já com as minhas nove carreiras prontas, a contar desta aqui de baixo, eu estou na minha quarta carreira, vou dar sequência, quando eu atingir as minhas nove carreirinhas, eu volto. Terminei aqui as minhas nove carreiras, olha só, ficou desta forma. Agora, eu vou vir aqui, olha, na minha terceira correntinha, vou fechar com um ponto baixíssimo. Ficou assim, então, o nosso corpinho aqui, né, o vasinho de flor aqui, olha. Então, agora, nós vamos virar a nossa pecinha, ó, ela vai ficar assim, desse jeito, pra gente conseguir trabalhar nela, tá bom? Que é o jeito mais fácil que eu achei. Então, viramos a nossa peça e agora aqui, ó, nós vamos subir duas correntinhas, uma, duas. Ela vai fazer a vez do meu ponto baixo, tá? Feitas as duas correntinhas, vamos fazer mais três correntinhas. Uma, duas, três. Então, aqui, nós vamos ficar num total de cinco correntinhas. Dou a laçada, volto aqui, olha, pra dentro aqui daquela primeira correntinha que subimos, né? Vou fazer um ponto alto, opa, laçadinha, volta aqui mais um ponto alto e mais um ponto alto. Ficou assim, então. Agora, gente, nós vamos vir aqui e vamos contar, olha, um, dois, três, no meu quarto ponto, porém, pegando somente a argolinha de trás
Olha só, não vamos pegar as duas argolinhas, não. Vamos pegar a argolinha de trás e vamos fechar aqui com um ponto baixo. Fechei com ponto baixo, subo três correntinhas. Uma, duas, três. Dou a laçada, volto aqui para dentro, coloco mais três pontos altos. Dois e três. Para ele ficar tombadinho aqui, ó, para dar aquele efeito de vasinho, né? Vamos lá? Novamente, vamos contar aqui na nossa base. Um, dois, três. No meu quarto ponto, eu pego somente a cordinha de trás e fecho com um ponto baixo. Três correntinhas. Uma, duas, três. Dou a laçada e aqui eu já coloco mais três pontos altos. Então, nós vamos seguir assim por toda a nossa peça, dando a volta na nossa pecinha, tá sempre pegando a argolinha de trás, mais uma vez com vocês. Um, dois, três, no meu quarto, então, somente na argolinha de trás, prendo um ponto baixo. Três correntinhas, uma, duas, três. Dou a laçada e faço mais três pontos altos. Então, pessoal, eu vou seguir aqui fazendo o meu, vocês vão fazendo aí o de vocês, e eu já volto para finalizar esta nossa carreira. Tô chegando aqui no finalzinho, então, pessoal, agora eu vou introduzir a minha agulha aqui, onde eu iniciei aquelas duas primeiras correntinhas, olha, e vou fechar aqui com ponto baixíssimo. Então, já posso dar mais uma correntinha, cortar esse fio, porque agora eu vou introduzir o barbante na cor verde. Então, olha, ficou desta forma aqui o nosso vasinho. Então, gente, eu já peguei o meu barbante verde aqui, olha, e já amarrei ele aqui, pela parte de dentro aqui, né? Então, olha, nós fechamos com ponto baixíssimo aqui, eu só fui num ponto à frente para amarrar o meu barbante verde. Então, agora, já amarrei o meu barbante, vou introduzir minha agulha e aqui eu vou subir três correntinhas. Uma, duas, três. Faz a vez do meu primeiro ponto alto. Vou fazer mais uma correntinha para servir de espaço. Dou a laçada, pulo um pontinho aqui da base, venho no meu próximo e faço um ponto alto. Uma correntinha. Pulo um pontinho, venho aqui no meu próximo ponto, aqui onde nós prendemos o ponto baixo, né? Faço um ponto alto. Uma correntinha, pulo um ponto da base, venho no meu próximo, um ponto alto. Observe que agora nós estamos pegando o ponto alto normal, tá, pessoal? Pulo um ponto, aqui como eu fiz o meu ponto baixo, só tenho uma argolinha, faço um ponto alto sobre ele. Uma correntinha, pulo um pontinho da base, venho no próximo um ponto alto. Então, assim nós vamos seguir fazendo, tá? Sempre pulando um pontinho da base e no seguinte fazendo um ponto alto. Uma correntinha de separação, vamos pular um da base, no próximo já fazer um ponto alto. Então, eu vou dar sequência aqui, fazendo aqui os meus pontos altos separados por uma correntinha e pulando um pontinho da base por todo aqui o meu vasinho e volto para fechar esta carreira junto com vocês. Chegando aqui no finalzinho, então, gente, vou fazer uma correntinha, vou vir aqui, olha, na minha uma, duas, três, na minha terceira correntinha e prender com um ponto baixíssimo. E ó, ficou na reta, ó. O ponto alto tá aqui, nós pulamos um. E aqui já no próximo, um ponto alto. Então, nós ficamos num total aqui de 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22 pontos altos. Então, agora vamos para a nossa próxima carreira fazendo três correntinhas. Uma, duas, três. É o meu primeiro ponto alto. Mais uma correntinha para servir de espaço. Vou no meu próximo ponto alto, faço um ponto alto, uma correntinha, no próximo ponto alto,
um ponto alto, uma correntinha. No próximo, um ponto alto, uma correntinha. E assim nós vamos seguir então, minha gente. Sempre fazendo uma correntinha no ponto alto à frente, um ponto alto. Uma correntinha no ponto alto de base, um ponto alto. Então, eu vou dar sequência aqui na minha pecinha e volto para fechar mais esta carreira junto com vocês. Finalizei mais essa voltinha, gente. Agora eu vou fazer uma correntinha. Vou vir na minha uma, duas, na minha terceira correntinha do início e fecho com um ponto baixíssimo. Vamos para nossa próxima carreira, iniciando da mesma forma que já viemos fazendo nas carreiras anteriores. Três correntinhas. Uma, duas, três. É o meu primeiro ponto alto, uma correntinha de espaço. E aí já vou seguir então colocando ponto alto sobre os pontos altos. Olha, uma correntinha de espaço. No próximo ponto, um ponto alto, uma correntinha de espaço. No próximo ponto, um ponto alto. E assim nós vamos seguir, então, fazendo essa mesma repetição sempre, tá bom, minha gente? Então, olha, para o nosso passo a passo aqui, para essa parte aqui onde nós vamos colocar nossos apliques, né, as nossas flores, nós precisamos ter um total de 11 carreiras. Olha, eu já tenho um, dois, já iniciei a minha terceira. Vou dar continuidade aqui então nas minhas carreiras, tá bom? Porque é somente repetição agora, não há necessidade de ficar gravando, né, gente? É só colocar um ponto alto sobre cada ponto alto, separando por uma correntinha de espaço. Então, eu vou dar sequência aqui na minha peça e volto quando eu tiver já com as minhas carreiras prontas. Já finalizei aqui, então, a minha 11ª carreira, já fechei com ponto baixíssimo aqui na minha terceira correntinha do início, olha. E ficamos, então, desta maneira aqui o corpinho do nosso puxa-saco. Esse corpinho aqui, gente, ele tem aproximadamente 21 a 22 centímetros, tá? Se você quiser fazer maior, você continua aumentando o número de carreiras, tá bom? Mas, pra mim, esse tamanho aqui já tá bom, já tá ótimo. Então, olha, terminei aqui, né? Fechei com ponto baixíssimo. Agora, essa nossa próxima voltinha, nós vamos fazer somente pontos baixos, tá? Então, nós vamos fazer da seguinte forma: duas correntinhas, uma, duas. Vou vir aqui no meu próximo ponto alto e já vou prender um ponto baixo. Vou no próximo ponto alto, um ponto baixo. No próximo, um ponto baixo. Então, nós vamos fazer somente pontos baixos aqui, ó. Que eu preciso dar uma fechadinha nessa parte aqui, né? Da onde nós vamos estar colocando, por onde nós vamos colocar as nossas sacolinhas, não é mesmo? Então, agora é só ponto baixo. Eu vou dar uma adiantada aqui e volto com vocês para fechar então essa nossa carreira. Finalizei mais essa voltinha, então, somente com pontos baixos. Agora, eu vou vir aqui na minha segunda correntinha do início, vou prender aqui um ponto baixíssimo. Ficando, então, desta forma. Olha, ele deu uma fechadinha boa, mas ainda assim dá pra gente colocar a mão tranquilamente para colocar as nossas sacolinhas, tá bom? Aqui a gente coloca a sacolinha e aqui por baixo a gente tira. Então, tá assim o nosso vasinho, tá bom? Agora, nós vamos fazer a parte de prender as argolinhas, olha. Então, eu trouxe duas sugestões aqui para vocês, essa maior e essa menorzinha. Eu vou estar usando esta argolinha maior aqui, tá bom, minha gente? Então, como que nós vamos fazer? Nós vamos precisar de duas dessa, como eu já falei para vocês no início do vídeo, né? Então, olha só, nós vamos fazer da seguinte forma, olha. Então, nós fechamos aqui a nossa voltinha com 22 pontos baixos, né? Então, agora nós vamos fazer o seguinte, olha. Vou voltar aqui onde eu fechei com o meu ponto baixo, né? E aqui, gente, eu vou fazer três correntinhas. Uma, duas, três. Dou a laçada, venho aqui no meu próximo ponto baixo, faço um ponto alto. No próximo ponto baixo, um ponto alto. E no próximo, um ponto alto. Então, nós ficamos aqui num total de quatro pontos altos. Vou virar a minha peça
e vou subir três correntinhas. Uma, duas, três. Dou a laçadinha e aqui eu já coloco ponto alto para cada pontinho de base aqui, olha. Um, dois, três, quatro. Viro a minha peça e subo novamente três correntinhas. Uma, duas, três. Dou a laçada, já venho no meu ponto alto, faço um ponto alto. No próximo, um ponto alto. No próximo, um ponto alto. Então, pessoal, essa vai ser a nossa sequência de repetição aqui, ó. Terminou a carreira, vira a pecinha, já inicia fazendo três correntinhas. Uma, duas, três. E aí, é só seguir aqui fazendo um ponto alto para cada pontinha aqui de base. Então, nós precisamos ter um total de 9 carreiras, ok? Nós já fizemos aqui, então, uma, duas, três, quatro. Vou dar aqui uma adiantada na minha peça. Quando eu tiver com as minhas 9 carreiras prontas, eu volto. Cheguei, então, no meu total de 9 carreiras, olha só, ficou assim, então, o nosso cordãozinho aqui para prender a nossa argolinha acrílica, né? Agora, nós vamos fazer o seguinte, olha, dou uma esticadinha aqui no meu fio para mim não perder ele, e vou cortar um tamanhinho bom aqui de fio, que nós vamos costurar essa parte aqui embaixo, ó, pra nossa argolinha ficar aqui, né? Então, corta aí um pedacinho generoso de fio, tá? Nós não vamos usar tudo isso, mas melhor sobrar do que faltar, né? Cortei aqui, então, meu fio. Agora, eu vou fazer o seguinte, olha. Vou pegar a minha argola, vou passar ela aqui por dentro. Tiro meu fiozinho daqui. Deixo a minha argolinha presinha aqui, olha. Tá vendo? Ó. Desta forma. Agora, nós vamos vir aqui abaixo, olha. Aqui abaixo. Tá vendo? Só dobrei aqui essa nossa carreirinha de 9 pontos altos. E aqui, gente, nós vamos costurar esse nosso barbante aqui, ó. Pra ele ficar bem presinho, tá? Então, você pode estar usando a sua agulha de tapeceiro ou pode estar usando aqui a própria agulha de crochê, tá? Então, nós vamos fazer assim, olha. Peguei aqui, né, a minha agulha. Vou vir, olha, bem aqui abaixo, bem aqui. Tá vendo onde tá meu ponto alto? Então, eu vou vir aqui nas duas cordinhas do meu ponto alto e vou prender aqui com um ponto baixíssimo. Peguei aqui as minhas duas argolinhas do meu ponto alto e vou prender aqui com um ponto baixíssimo, certo? Agora, gente, olha só, eu vou pegar aqui o meu próximo ponto alto, olha. Vou introduzir a minha agulha aqui dentro dele, vou puxar o barbante e também fechar com um ponto baixíssimo. Fechei com o meu ponto baixíssimo, venho aqui pro meu segundo ponto alto aqui. Pego as duas cordinhas dele, puxo aqui o barbante, também fecho com um ponto baixíssimo. Vou lá no meu terceiro ponto alto, introduzo a agulha, pego o meu barbante, fecho com um ponto baixíssimo. Venho aqui no meu terceiro ponto aqui, pego as duas cordinhas, passo o meu barbante por entre as duas cordinhas e fecho também com ponto baixíssimo. Agora, eu venho aqui no meu último ponto alto, gente. Vou introduzir a minha agulha aqui nessa correntinha, pego o meu barbante e fecho com ponto baixíssimo. Venho aqui no ponto alto aqui atrás, olha. Passo a minha agulha aqui por entre essas cordinhas. Puxo aqui o meu barbante e aqui também fecho com um ponto baixíssimo. Já posso fazer uma correntinha e cortar aqui o meu fiozinho que já tá costurado essa parte aqui, então, da nossa argolinha, olha. Depois é só arrematar os fios, né? Ficando desta forma aqui, então. Se você quiser costurar de outra maneira, também fica a seu critério, tá bom?
Então, agora, olha, nós vamos colocar a nossa segunda argolinha. É o mesmo procedimento, tá? Só que ela vai ficar aqui na frente agora. Então, nós vamos vir aqui, a partir deste último ponto aqui que nós fizemos, né? Opa! Nós vamos vir aqui, olha, tem o nosso último ponto alto, né? Então, nós vamos contar aqui, ó. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete pontos baixos. No oitavo ponto baixo, eu vou introduzir a minha agulha e vou pegar o meu barbante verde novamente e vou amarrar ele aqui, olha. Gente, cor escura é muito ruim para gravar passo a passo, né? Quase que não dá para ver. Então, vou amarrar o meu fiozinho verde aqui. Amarrei o meu fiozinho verde. Vou introduzir a minha agulha e aqui já vou subir três correntinhas. Uma, duas, três. Dou a laçada, venho no meu próximo ponto baixo, um ponto alto. No próximo ponto baixo, um ponto alto. E no próximo ponto baixo, um ponto alto. Pra ficar do mesmo jeito que fizemos o primeiro lá, olha. Essa nossa base aqui para prender a argolinha, né? E aqui nós vamos repetir o que nós fizemos no primeiro, tá bom? Nós vamos seguir fazendo frente e verso, os quatro pontos altos até atingir um total de nove carreiras, tá? Vou fazer as minhas nove carreiras e já volto. Pronto, pessoal, fiz aqui então também minhas nove carreiras, né, de quatro pontos altos. Agora nós vamos fazer a mesma coisa que nós fizemos na nossa primeira alça, tá bom? Vamos aqui então cortar um pedaço do nosso barbante. Agora eu vou dar uma esticadinha aqui para não perder o meu ponto, né? Vou passar a minha argola aqui por dentro, olha. Deixa eu tirar o barbantinho daqui. Então, já passei a minha argolinha aqui também, igual nós fizemos na primeira, né? E aqui abaixo nós vamos costurar da mesma forma que fizemos a costura aqui, tá bom? Se você acha mais fácil tá costurando com a agulha de tapeceiro ou da outra forma que você costuma costurar, fique à vontade, tá? Então, eu não vou gravar essa parte porque é a mesma coisa que fizemos aqui. Vou costurar a minha outra alcinha e já volto. Já terminei a minha costurinha aqui, então, nessa outra alcinha, gente, já comecei a esconder o meu fio aqui, ó. Então, é só você ir passando aqui por entre os pontos, né? O fiozinho vai escondendo ele. E aí, depois é só arrematar certinho, né? Eu gosto de abrir ele assim no meio. Acredito que a maioria faz isso, né? E aí, eu dou alguns nozinhos, olha, o primeiro nozinho eu não aperto muito. Aí, o segundo nozinho eu já dou uma apertadinha e faço mais um nozinho aqui. Já posso cortar esse excesso. E aqui abaixo, olha, onde nós prendemos o nosso fio, eu também faço a mesma coisa. Eu abro ele aqui, né, divido ele em três, porque é barbante número seis, né, seis fios, então, três para cada lado. Aí, eu faço um nozinho não muito apertado do primeiro, aí dou mais um nozinho e mais um. Já posso cortar também este fiozinho aqui. Olha só como é que fica aqui então. E daí é só fazer o mesmo arremate aqui do outro lado, tá, pessoal? Tá pronto aqui então o nosso puxa-saco, só falta colocar as flores, olha. Aí você coloca numa superfície, né? Aqui nós estamos no avesso, dá para ver aqui pelas emendas, né? Vira aqui então a minha pecinha. E é só ir ajeitando ele para ficar as alcinhas no mesmo lugar, olha. Sempre na mesma direção, né? Aí depois vocês arrumam aí o de vocês bem certinho. Então tá pronto aqui o nosso puxa-saco. Só está faltando mesmo agora então as flores, tá bom, gente? Então, agora falta nós colocarmos os nossos apliques aqui, as nossas flores, né? Lembrando que já tem o passo a passo aqui do girassol aqui no canal, tá? O link da flor vai estar na descrição do vídeo. E também já tem passo a passo desta folhinha aqui, ó.
Só que é em outra flor que eu fiz, mas eu deixo o link para vocês também, tá bom? Que lá no link onde está esta folhinha, eu faço a flor primeiro e em seguida eu já faço a folha, tá? Caso vocês queiram estar tá fazendo essa, se quiserem fazer outra flor também, para estar tá colocando aqui, que não seja girassol, outra folhinha, fica a critério de vocês, gente. Tendo aqui, né, a nossa base aqui do vasinho e o corpinho para estar tá colocando as sacolas, vocês podem usar e abusar da criatividade com as flores. Então, olha, eu vou pegar as minhas flores e vou mostrar para vocês como é que eu faço o meu método de colagem. Para colar minhas florzinhas, pessoal, eu vou usar aqui então a técnica da linha de polipropileno, olha. Essa linha aqui é aquela linha de seda, né? O pessoal usa bastante para fazer biquinho, pano de prato, fazer toalhinha. É linha bem fininha, olha. E ela é meia plástica, né? Por isso que quando ela entra em contato com o fogo, ela vira um plastiquinho e gruda e pode esquecer que ela não sai mais, tá bom? Então eu vou estar usando esta linha aqui, a vela, o isqueiro para estar acendendo a minha velinha, né? E a tesoura para estar cortando caso aconteça de prender a minha linha no barbante. E aí, para não acontecer também de colar a linha junto que com o meu barbante que está atrás, olha, eu vou estar colocando então um pedaço de pastel. Aí vocês escolhem aí o que que vocês querem estar colocando, tá? Só para separar mesmo aqui a superfície, né? Um corpinho do outro aqui, ó, um ladinho do nosso puxa-saco com o outro. Deixa eu abrir a folhinha aqui agora. E daí, gente, a hora que a gente for colando, tem que ir observando, tá? Antes de apertar bem para ver se não tá pegando o barbante do outro lado, porque uma vez que ela cole, ela não solta mais, tá bom? Então, coloquei aqui, vocês podem estar colocando papelão, o que vocês quiserem. Tá bom, pessoal? Então vamos lá, vou acender minha vela. Ó, tá acesa a minha velinha, vou colocá-la aqui do lado, vou pegar um pedaço generoso aqui desse fio, né? E aí, então, eu vou começar a fazer a montagem das minhas flores aqui no corpinho do puxa-saco. Então, eu vou fazer da seguinte forma, olha. Vou colocar três florzinhas aqui. Vou colocar essa por baixo, né? Aí vai duas aqui. E uma aqui em cima, olha. Vai ficar assim o meu vasinho de flor, tá? E aí as folhinhas eu vou distribuir por aqui, ó. Vou colocar uma folhinha aqui, uma folhinha aqui e outra aqui. Gente, eu vou só dar um início aqui, só para vocês terem a base mais ou menos de como eu colo com a linha de polipropileno, tá bom? Então, olha, montei, visualizei mais ou menos o jeito que eu quero que fique o meu vasinho, né? Agora eu vou retirar essas florzinhas aqui. Já tenho em mente como que eu quero que fique, né? Vou retirar essas daqui também. E agora, então, eu vou iniciar aqui o meu processo de colagem, olha. Vou começar aqui por esta florzinha aqui. Então, eu vou lá na minha vela. E vou colocar aqui pertinho para vocês poderem ver, ó. Vou na minha velinha. Apago aqui o fogo para não queimar, né? Coloco na minha peça e aperto. Deixa eu tirar essa folhinha aqui. Novamente, vem aqui, olha, na minha pétala e aperto. Vou aqui também e vou apertando. Por isso a importância do papel aqui embaixo para não deixar colar a parte de cima com a parte de trás, tá bom, pessoal? Deixa eu vir aqui do outro lado. Olha só. Vou passar aqui na minha folhinha. Não vou colar bem coladinho, porque senão ele demora, tá?
O processo de colagem, ele é bem demorado, bem detalhado. Então, é mais ou menos para vocês terem assim uma base, né? De como colar aí com a linha de polipropileno, linha de seda, né, gente? Então é assim, ó. Não tem segredo nenhum, né? Aí depois, então, é só vocês irem montando aí as florzinhas no puxa-saco, conforme aí a vontade de vocês, né? O jeito que vocês querem que fique distribuído, tá? E assim, então, nós vamos fazendo, olha. Ficando, então, desta forma aqui. Certo? Eu não vou colar tudo, porque, como eu já falei, é um processo demorado. Você tem que prestar bastante atenção, né? Então, eu vou dar continuidade aqui, vou terminar de colar as minhas florzinhas. E aí, eu volto com o puxa-saco já prontinho aqui. Finalizar, então, o nosso vídeo aqui de passo a passo do puxa-saco de vaso de flor. Finalizei, então, gente, a minha colagem aqui. Olha, eu usei apenas 5 folhinhas, tá? Coloquei 3 aqui embaixo e 2 aqui nesse último girassolzinho. E as minhas distribuições foram desta forma, olha. Coloquei aqui um girassol por cima. Esses daqui eu colei também por baixo das pétalas. E o último também ficou por baixo das pétalas desses dois aqui, olha. Então, tá finalizado o meu girassol. Eu não vou colocar meia pérola, nem pérola, tá? Mas se vocês quiserem, podem tá colando aqui uma meia pérola. Ou antes de colar ou costurar, não sei como que vocês costumam fazer os apliques, pode tá então costurando uma pérolazinha, olha. Mas eu acho que só o girassol por si já fica bonitinho, né? Então, ficou assim a nossa pecinha. Também vou deixar na descrição do vídeo a medida desta peça e o pezinho dela certinho, tá bom? Material utilizado, para que não ocorra nenhuma dúvida aí entre vocês, tá? Então, finalizamos, gente, mais um vídeo. Eu espero que vocês tenham gostado. Para quem ficou comigo até agora, um beijo, minha gratidão, até o próximo vídeo.